Chama. Eu não duvido de Será que o nada. Monark conhece ele? O Monark deve conhecer ele, Monark deve viu? conhecer. Pergunta o Monark. Alguém escorregou o Prime. O Monark Mais um mês tá como o nazista? melhor streamer e amigo virtual que tem praça sear à noite. Tô brincando, hein, Monark? Ah, Te tu amo. recebeu o bagulho da Asus aí, mano? Que é o NFT? Não, ainda não. Acho que vai chegar aí pra tu aí. Eu recebi um capacete. Eles te Eu mandaram o recebi o capacete? capacete, mas mandaram lá pro outro apartamento, mano. Oh, quer dizer, pro apartamento, aí eu. Putz! Porra, aí não Pior que já chegou. foi, né? Já foi, mas chegou um aqui agora. É um NFT, mano. Mas esse aí é o Marcel, não é o Alê, né? É, o Marcel mandou pra mim. Ah, ele deve mandar pra mim também, sei lá. Aí, chat, vou mostrar aqui pra Olha, você. Quer mostrar? eu não consegui falar mais com o Alê, velho. Falei, tá difícil. Mas é que não, mano. Eu fui lá, eu falei semana passada, inclusive. Aí tinha um monitor aqui que ele deixou comigo, tava morrendo, agora voltou a funcionar. Eu falei, ah, Então, foda-se. é, tá, os monitor tão. Ainda bem que é só Ele chegar fez lá uma e troca. risca branca. Mesmo É, coisa do então, ele meu. fez uma risca Mas branca aí depois embaixo. foi embora. Agora. É, sumiu. O meu Sumiu, também é. sumiu. É, mesma coisa É. Alguém reescorregou o É. Prime. Qual é, Jeff? Ainda rola VIP? Rola, porra. Caralho, olha que loucura, velho. Agora parou tudo. Tem hora que é um chamado em cima do outro. Agora não tem nenhum. Aí fico como? Ansiedade, 200%. E Pô, vem cá, esse o tal. servidorzinho tá maneiro? Porra, mano. O tal. O Esterinho e o Napolitano, pô. Ah, é? Eles têm uma oficina aqui, muito da hora. Eu não trombei eles ainda, não. Aqui, chat. Tal Didi. Aí é da hora, tu abre, ó, a caixa, aí roda um vídeo, ó. Cadê? Eu quero ver. É, tem um barulhinho aqui, mas não tá pegando. Da hora, Oxe, tem uma mano, tela dentro da esse caixa? press kit é muito. É, mano, aí tu aperta aqui, ó. Caralho! Aí aparece uma Tira cela. da cara do Jefinho aí. Não vai ser o Jeff. Caralho! Mas é uma telinha de LCD essa É uma porra? telinha de LCD, mané. Caralho, velho. Caralho, que foda, mano. É maneiraça aí, ó. Deixa eu apertar aqui, ó. Meu NFT é esse aqui que eles deram pra mim. Então, bora, Japes. Será que é daqueles carão? Tem que resgatar, mané. Não Aí sei. quando eu boto aqui, ó. Vai ser amanhã. Infelizmente não vai dar pra abrir live, chat. Que eu vou na gravação do 8 minutos amanhã. Com o Rafinha. Mas, ó. Eu queria abrir live. Mas, ó, que da hora. Vai ser amanhã. Às 16 horas. Os novos Zenbooks. Eles vão mandar aquele tuf lá pra eu testar, inclusive. Maneiro. É, eu queria ver esse Zenbook aí, eu Aí, fiquei ó. curioso. Deve ser Confidencial, maneirão. falei, isso aqui não pode vazar não, senão as pessoas vão e roubam meu NFT. Opa, tem aqui, ó. Vou resgatar depois. Apes in Space. É, guardar, ó. Siga o passo a passo para a criação da carteira da MetaMask. A MetaMask eu tenho. Deixa eu ver aqui. Eu vou resgatar logo essa porra. Barbudo bonito? Vocês gostaram do meu personagem? Ou é esse Mas o que barbudo que tem aqui de bom que aí, né, nesse servidor aí? Ah, mano, ó, eu tô 2 semanas. Eu não consegui descobrir 10% das coisas ainda, velho. Caralho. Tem muita coisa, velho. É muita coisa. O NoPixels sei lá, velho. É que é assim, você tá ligado? No NoPixels tem cara que trabalha no GTA, né, velho? Mas esse Então NoPixel os aí é caras. aqueles caras gringos lá? É. Eles É o vieram pro NoPixel Brasil. gringo. E eles vieram pro Brasil. Eles estão localizando ainda. Não tá todo localizado, não. Mas estão localizando ele no Brasil.